Vamos ver o que é Snaps 2x, 2x. Inicialização 2x GTA e RP no modo advento. Dia do juízo. Eu acho que é no GTA. Bem-vindo. É o GTA Online. Não, não quero o online agora não. Não, GTA Online não. Ai que merda. É, normal aí. Esse é o GTA normal, é, tá certo. Vê. Eu não consegui colocar no modo português. Ficar com legenda. F. Segure H. Motorista ruim é ele. Lado errado. Vamos lá pro do começo. Vamos lá, aprendendo.
carro, queima a pneu, mas...
Para onde? Não entendi onde foi. Piloto bom sou eu.
conquista bem sucedida aqui. Vamos tentar jogar de boa sem tentar bater esse negócio. Tem nada, na verdade.
Oi. Para missão encontrar o Boaz. Não tenho tanta paciência, senão.
Você pode pressionar V para alterar a visão do veículo.